Olá, você amigo da TV Impacto, eu, Vandria Trindade, de volta. É isso mesmo, e hoje, para falar um pouquinho sobre a história da TV Web Patrulheiro, quando surgiu, sabe por quê? São 10 anos de existência. E comigo, o diretor-geral da TV Web, Ednei Silva, o Patrulheiro. Ednei, seja bem-vindo. Obrigado, Vandria, obrigado a todos ligados aqui com a gente na TV Impacto. Olha, o projeto da TV Patrulheiro fazendo aí 10 anos e comecei lá em 2013, né? Na verdade, assim, a intenção de eu começar, inclusive uma pessoa ontem me perguntou sobre isso, por quê? De onde veio a ideia? A intenção foi que na época eu trabalhava em uma emissora de TV aí e eu não podia bater na prefeitura, entendeu? Na época eu não podia. Não pode, não, mas o pessoal lá tá dizendo que tá esburacado. Não, mas não pode, eles são anunciantes, não pode. Né? E aí, naquela época, 10 anos atrás, a internet ainda era assim, uma coisa que, visto como sem futuro, né? Os anunciantes não queriam nem papo com a internet, o negócio era jornal impresso, era rádio, era TV. E me surgiu a ideia, eu digo, não, eu vou criar uma página e para que eu tenha o poder de expressar minha voz. Eu quero expressar minha voz. Eu não posso fazer aqui na TV, mas eu faço bonitinho, digo que o prefeito é um anjo, aí eu tiro uma foto e arrebento com ele aqui na minha página. Então essa foi a intenção que eu criei na época e eu achei bacana. Foi para me expressar a minha voz, que é o que a internet nos dá esse poder hoje. E hoje a internet ela tem crescido bastante, né, Ednei? A sua TV Web hoje está com mais de 61 mil seguidores, não é isso? É essa porque assim, a minha página foi hackeada, está com um ano e pouco, quase 2 anos, a primeira página, que foi a que eu criei. Nela eu já estava com 140 e poucos mil seguidores. Então eu tentei entrar em contato com o Facebook várias vezes, perdi a página mesmo. Mais de 140 mil seguidores e infelizmente essa daí, infelizmente ao mesmo tempo, né, tem menos de 2 anos e já tá aí com mais de 61 mil e eu tenho um grupo com quase 40 mil também no Facebook, então é um recomeço, mas olha, foi um impacto muito grande, perder uma página com idade que ela já tinha, com 140 mil seguidores, eu quase desisto da internet, quase. Inclusive, quem nessa hora me socorreu foi o Justiceiro. Foi ele que me socorreu nessa hora, disse, não, eu vou te ajudar, tu me ajuda, eu te ajudo, tu entra, me ajuda como repórter, eu divulgo tua página e tal. Então foi o que me socorreu nesse momento ali, entendeu? Então, tamo aí de novo e 10 anos agora. Importante a parceria, né, Ednei, nesse meio. Durante esses 10 anos da web, quais são os desafios que você mais enfrentou? Você já frisou há pouco, né, que foi em relação à sua página, que já havia mais de 140 mil. Essa foi. E teve outros ali no decorrer dessa trajetória? Teve várias situações, né? Várias situações, porque o meu principal foco sempre foi mais na área policial, né? Minhas notícias sempre foram na área policial e teve vários fatos aí que me chamaram muita atenção e inclusive assim, uns até meio engraçados, porque até uns anos atrás, quando eu era mais tarado pela notícia, até mais ou menos ali em 2014, eu dormia completo, de roupa e de calça e de meia. Só fazia tirar o coturno que eu usava, né? E um cara que ainda era pior do que eu era o Elias, que ele dormia de coturno mesmo. Eu ainda tirava o coturno para dormir. Então eu era tão mesmo fissurado pela informação, um policial ligava, alguém ligava, podia ser a hora que fosse. Olha, o cara levou aqui um acidente, levou uma topada, rapaz, eu pulava de madrugada, eu tava lá. Nem dormia. Não, eu ficava ligado, né? Dormia com o celular bem do lado ali da cabeça. Então, nesses 10 anos aí da página, porque de comunicação eu já tô com 17 anos, mas da página aí, da TV Web, já 10 anos, já tive muita coisa. Fácil não foi, hoje tá mais fácil. Hoje, viver da internet, hoje tá mais fácil, né? Há muitos anos atrás, não. Você não tinha como viver, porque ninguém queria investir em internet. Ninguém queria gastar dinheiro anunciando em internet. Então, hoje é possível se viver da internet. Antes não, então hoje eu já vejo que está até mais fácil, é concorrido, mas está mais fácil. Na sua opinião, como profissional de web, o que mais, o que é preciso para você
ganhar, né, mais seguidores e continuar com aquele público? É, uma pergunta até bem, bem importante, porque assim, muitas pessoas, inclusive houve outras, né, outras TVs web, teve uma ali que teve um investimento muito alto, infelizmente ela até fechou, não conseguiu deslanchar, né? Se ganhar seguidor hoje o mundo da internet, tudo tá lá. Muito concorrido. Santarém, por exemplo, tem blog, mais blog do que gente para assistir. Então hoje, Santarém tem muito, todo mundo hoje é um blogueiro e tal, né? É uma Lorena da vida e assim vai. Então hoje todo mundo tá na internet. Para você se destacar na internet hoje, você tem que sair. Para quem é notícia, é isso. É informação a todo tempo, a tempo real, em cima do lance. Alimentar. Então, o segredo, no resumo, é alimentar a sua página, o seu blog, etc. Ser alimentado, porque aí as pessoas soubem, olha, houve agora um assalto ali. Aonde eu vou? Ah, vou lá no blog do fulano. Com certeza tá lá. Então, o segredo hoje é você manter alimentado sempre o seu blog, para você fidelizar o seu seguidor. Olha, tá aí, realmente, né? É, Ednei, hoje a Patrulheiro tá com quantos programas? O que você leva pro seu público? É, hoje tá de... Já reorganizando, né? Que eu tinha dado uma pausa aí, porque eu tô mudando de estúdio. Estamos indo agora para um novo estúdio próprio, exclusivo mesmo ali. Já, inclusive, agora há pouco eu estava lá ajudando, já orientando o pedreiro como é que eu quero que ele faça uma modificação. A gente vai passar para um novo estúdio e a programação é de segunda a sábado. Inclusive, o Coruja está lá comigo, o Chico Preto está lá comigo, né? O Douglas, o Marlo. É, provavelmente o Clanildo Amaral também vai estar indo para lá agora. É, o Regis Santos, que também já falou ontem comigo, quer voltar. Então, grandes nomes. Então, a intenção realmente é fazer uma TV na internet, um programa profissional na web, para continuar se destacando e levando uma boa programação. Antes de encerrar nosso bate-papo, Ednei, dá um conselho, passa uma mensagem para quem está iniciando aí nessa. Hoje na área da internet, eu posso dizer, né? Assim, que hoje você pega um celular, você consegue fazer o seu trabalho com excelência. É. Bom, o primeiro passo de tudo é querer realmente aquilo, né? Não adianta você entrar, como qualquer profissão, entrar num trabalho só com a intenção de querer ter, mas não ter o desejo ou não ter a vocação. Então, o primeiro ponto é você querer. Não, eu quero trabalhar na internet, eu quero ter um blog, ser um blogueiro, uma blogueira. Hoje não exige, não tem uma exigência que diga que você tem que ser formado e tal, né? Não tem essa exigência, só que você tem que ter a competência, saber que tudo que você noticiar, você tem que ser fundamento para você não sofrer um processo, entendeu? Não acabar prejudicando sua vida. Então, é ter foco no que você quer e procurar sempre usar a regra, alimentar o seu blog para você ser uma fonte, ser um lugar onde as pessoas vão lá sempre em busca da informação. Então, é mais ou menos aí, é querer e se dedicar. Ednei, desde já eu agradeço a sua participação, por ter vindo aqui falar um pouquinho da Patrulheiro, falar um pouquinho sobre a internet, que é muito importante pra gente também aqui da TV. É verdade, leva informação da internet. Hoje a internet faz parte da vida de qualquer pessoa. Hoje ninguém consegue mais viver nesse mundo sem o uso da internet. Não tem como, hoje todo mundo está na internet, a notícia está na internet, tudo está na internet, os programas estão na internet, as rádios estão transmitindo usando a internet, as TVs, né? Os jornais impressos hoje estão se tornando digitais. Então hoje ou você vai para dentro da internet ou você acaba ficando para trás, não tem jeito. Obrigada, Ednei. Valeu, obrigado também pelo convite, obrigado à TV Impacto aí. É isso, continue ligado aqui na TV Impacto.